E aí, Rufim? Tá me ouvindo aí? Tá de boa? Tá me ouvindo aí? Tá ouvindo direitinho meu nome, minha voz? Tá tudo legal? Tá de boa? Ah, então tá bom. Deixa eu ajeitar aqui a tela aqui. E aí, terrível, tá na área, terrível. Seja bem-vindo, como é que você tá? Tudo suave? Como é que vocês estão? Começando essa livezinha aqui agora, né? Vamos ver como é que fica aí as paradinhas aí, como é que fica os negócios. A gente sabe que a gente tá apertado. Complicado, né? Vamos fazer live aí pra gente poder ficar de boa. Daqui a pouco tem que sair, fazer um trampo. Terrível, o grande terrível aí, novo anime. Sejam bem-vindos, hein? Sejam bem-vindos. Como é que vocês estão? Duguei. Era aí, ó. Vamos ver aqui o que vai acontecer aqui, ó. É, meu amigo. Eita, que é isso, gente? Que é isso, gente? Ô, louco, peraí, que foi isso aí, cara? Eu não entendi. Ô, louco. Peraí, que deu um aviso aqui. Eu não sei o que foi que aconteceu, não. Oxi. Sumiu? É isso. Eu tô tentando na minha conta aqui. Que deu ruim aqui? Eu não entendi foi nada. É isso, que isso. Vou ver aqui. Vocês estão vendo aí alguma coisa aí, gente? Ou tá sem a tela? Eu não tô entendendo. Não tô entendendo. O que que tá vendo? Eita, você tá vendo? Tá tudo ok? Caraca, cara. Que isso, cara? O que que tá acontecendo, mano? Eu não tô entendendo, mano. O que que tá acontecendo?
Que isso? Quem foi que deu? Que isso, gente? Que isso? Que é isso? Ô, louco! Como assim? Na moral, vocês estão... Gente, que tá acontecendo? Que tá acontecendo? Não tô entendendo. Como assim? Que tá... Que isso? Que isso, mano? Como assim, mano? Caraca, que é isso? Que isso, mano? Não tô entendendo que isso aqui não. Quem é que tá fazendo essa porra? Ô, louco, não. Tão zoando com a minha cara. Que isso? Tão zoando com a minha cara, mano. Que isso? Não, é zoeira. É zoeira, zoeira, zoeira. É zoeira. Não, não é possível. Será, mano? Não, tão zoando com a minha cara. Eu comecei agora, pô. Não. Que isso? Que isso? Que isso? Não. E que isso, mano? Que isso, mano? Que isso, mano? Que... Mano, quem é essa pessoa, cara? Caraca, mano, mil... Já foi 1.400 conto, mano. Que isso? Que isso, não. Que isso, gente? Que é isso? Não, vocês estão zoando com a minha cara. Nem é possível. É vocês aí, né, zoando com a minha cara, né? Como é que vocês fazem isso, mano? Não é possível, não é possível. Não é possível, vocês estão zoando com a minha cara, mano. Não, mano, que isso? Que isso, mentira. Chama alguém aí, compartilha essa porra aí que alguém deve estar. Alguém deve estar me zoando, mano. Que isso, alguém deve estar me zoando. Não, não, não. Alguém deve estar me zoando. Não, alguém tá me zoando, alguém tá me zoando. Não, é zoeira. Não, não, isso é zoeira aí, isso é zoeira aí. É zoeira, né? Não, não, é zoeira sim, cara. Vocês estão me zoando, mano. Não, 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 vocês estão me zoando, vocês estão me zoando. Para com isso aí, galera. Não, não é possível. Não é possível. Eu tô até vendo aqui, mano, isso é mentira, mano. Não, mano, é mentira. Não, não, não. Não, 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 não. Isso é mentira. Onde é que eu vejo isso aqui, mano? Zoeira. Isso é zoeira. Isso é zoeira, mano. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Não é possível isso, não. Que isso, mano? Não, para com essa zoeira aí, mano. Que isso, mano? Não, não, não. Que isso, cara? Eu não tô acreditando, não. Possível.
Valeu. Que é isso, mano? O que que tá acontecendo? Não, quem é que tá fazendo isso, cara? Não, não, para. Eu vou jogar, mano. Pô, para com essa porra aí, vocês, mano. Pô, vocês tão, vão ficar aí me zoando aí com esse negócio aí de dinheiro aí, mano. Não, não, não. Para com isso aí, mano. Para com isso aí. Pô, para com isso. Não. Para com isso aí. Para com isso aí, gente. Para com isso aí. Que isso, cara? Não, gente. Oh, gente, pelo amor de Deus. Pô, para com essa zoeira aí, mané. Não, Nova Anime, que é isso, mano? Isso é zoeira aí, ó, da galera aí, não é possível. Isso é zoeira aí, mano. Quase 3 mil reais? Nunca que alguém vai me dar esse dinheiro, mano. Não, que isso, cara? Tá maluco? Quase morreu, essa fada. Que isso? Para com isso aí, viu, gente? Quem estiver fazendo isso aí, cara, por favor, tá? Por favor, para com essa parada aí, mano. Tá? Tô pedindo aí. Por favor, tá? Sério mesmo. Quebra esse galho aí. Tá bom? Eu agradeço muito aí se vocês não estiver fazendo isso aí. Beleza? Pô, que isso, cara? Ah, não, mano. Para, gente, para com isso aí. Eu nem acredito mais, mano. Nem acredito mais. Vou até desativar isso aqui, mano. Pô, quem é que... Como é, por que que tá gravando? Por que que tá gravando aqui, cara? Eu não entendi, mano. Isso aqui não era pra tá gravando, não. Olha aqui, configurações, atalhos. Ah, tá. Entendi. O atalho tava gravando ali sozinho. Para com isso aí, gente. Bom, galera, é isso aí. Tô rico, vou aposentar, tá? Tamo junto. Ganhei 4 mil reais aqui do Anônimo. Valeu!